São melgas, né? É. Chaval, são melgas mesmo. Vais sair daqui todo inchado, Pedro. Todo picadinho, todo mordidinho. Esse colega. Vai já vai uma confusão. Aí já e uma. Olha, depois é assim. Ô Luís, nem as bocas na sexta-feira, caralho. O Pedro disse, ontem disse-me que já lhe doía aos braços para apanhar tanto peixe. Fogo. Olha, pode eu. Eu nem quero falar sobre isso, que é para a malta Pedro ficar com ele. Parece, não é? É, parece. Mas se calhar agarrou um bocadinho de lixo na linha e está a fazer força. Olha, vocês é que foram parvos. Em vez de irem para o cabo, se tivessem ido logo lá para a Popô, se calhar tinham tirado alguma coisa. Eu mandei a dica, mas o resto. Quiseram ir para o cabo. Eu para o Peniche vou muito mais de barco. Puxa, não muito mais. Eu fui uma vez para o Peniche com um barco de um senhor amigo, que o carrete ainda trouxe. A cana do... Tá, parece que está ali a picar. Fazem andar um bocadinho mais para a frente. Para a frente? Elas estão a saltar ali. Fica mal de novo. Olha, vocês como estão a vir agora aí do nada. É, ali. Só vão gastar de gaja. Outra vez também. Oh, e vai ela. Epa. Já vi que isto não é. Isto aqui dos caiaques não é muito seguro. Agarra-te. Ainda toque, né? Ainda toque. Não? Esta merda aqui não é muito seguro. É isso, tem que encaixar bem. Segura aí. Está lá. Não está lá. Está lá. Vem cá, havia ninguém que pagasse o café, caralho. Quero o chalamar ou... Não. Ah, já foi. Vai embora? Pá, não me diga. Parece. Você é muito pequenino. Ah, mas para quando tirar a boleia. Ele estava lá. Estava. Vamos embora. Uma cabeçada do caralho. Já subi mais, cara. Fizeste a reza hoje, trouxeste a bruxa. Oh, não é? Tu és as trouxas. Olha um peixinho. É uma baila pequenininha. Olha aqui, ó. Já posto. Não era muito escalina. Não estava assim. E uma baila e uma alface. Foda-se, só Pedro, tens um boné mesmo com o teu nome e tudo, caralho. Claro, é do grupo que eu tenho. Foda-se. Diga roupa. Tens um grupo? Tocas música? Ele está-nos em música. Ó Luís, não valeu o caralho. Pesca com 200 quilos hoje, não está? É um peixe, mas a pesca é assim mesmo. Os músicos são assim, né? Realmente é um músico, galho. Isso é como tu, cada vez que vais lá, fixe, nunca apanhas sempre 3 ou 4 carapaus. E a gente às vezes vai lá e enche os outros. Não, a gente, caralho, os outros dois. Eu já vais lá uma vez, encheste uma vez o balde, não, caralho. Vem? Vem, peixinho? Ah, que é, Pedro? Ah, agora. Sim, já nem. Uma rainha. Não é nada. É, rainha, ela tem troços. Ai, que esta vai lá pegar. Fica a ver. Já está. Isto é o despertador. Alguém nos faltou ao trabalho. Depois vai aqui. Mostra o peixinho. Oi. Estou a apanhar uns peixes, mas são todos os pequeninos, pá. Os grandes só os vejo passar. Vês os alforreiros? Mas aquela canada até pareceu um balde, caralho. Bora outra vez. Vem lá. Agora ficou. Vem lá. Tem aqueles dentes ali na olhar e parece um vampiro. Queres meter lá o dedo ou caralho? Isto aqui é uma grande praga aqui. Isto vem nos barcos, nos contentores. Os barcos, aqueles cargueiros, os gajos têm contentores e eles enchem, para ficar o barco equilibrado quando estão cheios, enchem o barco com água por baixo, no casco, que automaticamente metem crencher. E as rainhas entraram por aí, porque elas não são de cá, largaram-nas aqui. E depois chegaram aqui, descarregaram os contentores para equilibrar o barco, largaram as águas e elas entraram aqui no nosso ecossistema. Isto é que isto é uma praga de caraças. Isto não tem medida, podes apanhar tudo. É porque aquele lagostim que está aí nas barragens, aquilo mata tudo também. Ali nas balas e coisas. É o lagostim americano que eles chamam. Pensei que ias te sentar agora, ó. Isto estás gradado, isto. Você tem mandado para aqui, cara. É lá, é pé. Eu estou aqui, eu não pesco a minha, mas consigo ver a tua. Foda-se. Eu não pesco a minha, mas eu pesco a minha. E está lá, ó. Olha, parece um. Olha, como é que os chugabar. Olha que está filmado. Olha, já rolas isso? Está filmado. Chega. Trabalhar bem. Apanhar o xalabá, não é? Pedro, tens de apresentar o xalabá. Aparecem lá umas com as outras, não é? Opa, eu estava aqui a aprender aqui uns nós e umas canais. Não sei não. Não? Olha a sua. Todas as vossas estão ensinadas, a minha não está ensinada. Oh Pedro, deste-me uma cana de merda. Estou bem, olha bem, fiz com esta. Ah, não quer nada, estou a brincar, achas que... Foda-se! Ih, eu pescas com essa e são uma grande carga, foda-se! Olha! Caralho! Foda-se! Olha! Nunca pensei o Pedro... Afinal tinha lá uma! Nunca pensei ouvir o Pedro dizer isto! Já estava distraído! Afinal que era o Snecker! Nunca pensei ouvir o Pedro dizer isto! Já que esta gaiolinha aqui! Olha, tu também estás dobrada. Olha, tu também tem peixe, vai lá. Não tem? Sei que eu estava a dizer que era para fazer catadinha. Aqui tem que ser com essas merdas. Zagaia, né? Faz-me este logo. Este estava aí enfiado já. Este? Espera. É este. Faz só isso aí. E tem que ser peixe. Vai lá. Vamos lá. Vas, Pedro? Oi. Mas já te estreaste? Não dizias nada. Já está aqui o nome. Eu não me entendo aqui esta merda. De nenhuma maneira, é só assim, largo mesmo o peixe. Só assim, quer ver? Agarra assim, mete assim. E depois faz assim. Normalmente assim, faço ao final dos dias iguais. O festival. Ele leva as cachumbadas na tola. Estava lá então? Estava lá, mano. O quê? Não, não, esta que eu mesmo agora. Fui lá e apanhei lá. Tens lá algum lugar comigo? Estou a ver. Agora, é que está filmado, ele agora não pode dizer que não. Tem como aos choques. É. Na última vez, quando andava presa, fiquei um choque. Ah, aqui o caralho, outra vez. Enquanto não me mandarem aqui o colega para o hospital, enquanto não vais com a chumbada na testa, isto não é dia. Não frio. Olha lá, olha, fugiu para aqui e vem para aqui, ó. É lá aí, cara. Presente e ausente. Eu já fiz a minha pesca. Já tirei um peixe. Pois é, casa da corrente. Às vezes tem uma língua. Ontem o Pedro mandou aqui um peido e ia matando a gente. Que bom. Pensei ao matador, caralho. Sou um assassino do caralho. Já viste, olha para esta merda, maluco. Isto lava-se bem. Isto lava-se bem. Não, isto lava-se bem que eu venho com esta merda. Foda-se 20 paus. O melhor dinheiro mais bem gasto do mundo. Olha aí. Isto é só mete e puxa, não deste maluco. Mete aí. Foda-se. Ah, peraí. Mostra. Sei lá, já tá boa. Já tá boa. Sei lá. Aí está, o homem agora está melhor. Esta sim. Já chegam a casa e ainda estão a rotar. Eu mandei o Paulo outra vez. Pode tirar que isto tem peixe. O gajo é muito feio, mas aquilo é muito bom para comer. É pá, eu quando a gente o pôs, eu e o rapaz estávamos juntos, quando a gente estávamos com ele fora d'água, ele estava arrancado. Oh amigo. E aquilo tem mau aspecto, um gajo pensa que aquilo não presta, mas aquilo é bom. E vocês estão a fazer um peixe lá pequenino, mas. Pá, estava aqui a tentar fazer uma merda dessa, não está fácil. Está ali já. Olha, esta também já lá está. Esta também já lá está. Aproveitar a maré, que elas estão aí, ó pessoal. E uma vez às douradas. Olha ali, são boas. É elas. A rotar. Vês que lhe para a gestão. Que elas estão a gostar do pitel, não há a matar. Elas estão-se a matar, estão com fome. Se tiver peixe, ele não vai embora. É boa essa. Cuidado, não. O homem vai sair daqui todo partido, é com as chumbadas, é com o peixe. Vocês querem aleijar o homem. Dou-lhe com a chumbada, dou-lhe com o peixe, vocês são ligeiros. É lá! Olha, essa tem peixe, essa tem peixe! Que louco foi! Eu não disse que esta ia apanhar um peixe bom logo, então. Duas minhocas! É para o homem do barco é que tem que avisar a gente que as canas têm peixe! Ai o caralho! Está aqui para ajudar! Ah, estás a dormir ou quê? Ó Rui, estás a dormir ou quê? Não, eu estou a ser... Não cai lá dentro. Só é o festival hoje. Vai fazer um xixi. E o outro? Assim que cai lá dentro. É logo? É logo. A sonda está mesmo a marcar bem, cara. Ah, pois. Isto é festival hoje. O pessoal já estava tudo animado. Ainda vai dizer, outra vez agora não apanhei peixe nenhum. Agora foi, apanhei peixe nenhum, não consegui apanhar nada. Mas tem que passar, não vais puxar para dentro do balde? Mais tarde, hoje vou estar aqui, depois que estou mais cedo. Está muito vigente apertado. Logo, para isto não é necessário. Olha, mais dois! E é mais uma, mais duas. Essa Zagaia é muito boa, eu gosto muito dessa. Mais uma duas. Tinha uma cinzinha. Foi para essa merda só essa. Deixa só deixar aqui. Olha lá. Lombreira. É este jeito mal cheia lá abaixo, ela não está com... Isto nem deixa respirar. Já viste as armadilhas? Isto nem deixa respirar. Elas atacam logo. É tudo aí. A vida não se esquece. Bom, nem chega ao fundo. Atacam logo. Então, para lá e peixe, ó. Ora, arrudos. Peixe. Foi isto de desorto. Vocês não se aperceberam, porque quando eu meti a chamada com a caneta, eles começaram a sair. Foi isto de desorto. É só peixe gay. Isto é peixe para o caralho. É lá! Calma, não manda ao chão. Calma, não vês nada mesmo. Gira. Já sabes como é que é. Isto é cai, puxa. Vai. Olha lá toda, cara. Está lá pegado. Até vai para pé, que vem à rede. Pedro, tenha a vontade de auxiliar. Se calhar foi a rua. Se calhar a rede não apanhavas tantas, irmão. Não, mas a rede é grande as pequenas. Vou pegar. Pronto, o homem nem. Então vocês agora já não bebem mais cerveja? Agora dá tempo para ver cerveja. Agora vai e pesca, depois quando fracar já vai para terra e você vai mexer as três todas. Mais três! Espetáculo! Filma ali, filma ali. Espetáculo! Ah, foda-se, olha para isto. Está a gosto, caralho. O homem não brinca em serviço, espetacular. Olha, olha aqui. Tá este nota parece uma 15 caneta. Elas agarram em tudo agora, mas já pus melhor para o mar. Elas estão para comer agora. Agora neste momento já vale tudo. Abrindo, vieram para o almoço. Aqui é um bocado, os gajos lá meteram um bocado de maçã de corato, elas agarram também. É mar aí! É mar aí! O corato ainda traz o barão de sandrado, o gajo adora aquilo. Chavala, elas estão muito... Às vezes perdido está fixe, né? É melhorzinha. Esta é melhorzinha. Das corvinas grandes também não as comem porque os cagarelos apanham-nas todas. Já está desfocado. Isto ao fim e ao cabo não se serve de nada por elas. Aquelas gostam de andar a brincar aqui. Infantário, o que é que é? Rui, o teu vale tinha feito falta, caralho. Eu já estou comendo ali lá. O teu vale tinha feito uma falta. Ah, ela agora já não pode. Já tem alguma coisa marcada. Agora só estão a vir é pequeninos, com as zagaias. Só mais uma que fugiu, olha isso. É verdade. É a única coisa que passou mal. Eu vou pôr aqui uma cadeira depois, está tudo. Ainda por cima, um gajo quer pegar de mais para o bordo, ou um caminhar para trás. Não pode, a cadeira está sempre ali. assim.